Ok. Ouve aí, ó. Graças a Deus. Beleza, vai mais uma vez. Não devemos esquecer de dizer graças a Deus. Graças a Deus. Canta mais alto agora, vai. Tudo está em seu lugar. Graças a Deus. Graças a Deus. Coisa boa, né? Graças a Deus, nós estamos aqui, são e salvo, vivo como você, que está aí do outro lado da telinha, comemorando o dia de São Pedro, em São Luís do Maranhão, terra patrimônio da humanidade. Oh, coisa boa. Viva São Pedro, rapaz, que toma conta da porta do céu, ele que tem a chave, né, não? E é o protetor dos nossos pescadores. Esses bravos pescadores que saem aí madrugada frio, faça chuva, faça sol, madrugada, enfrentando os mares e trazendo aquele peixe saboroso para você degustar. Ainda acha que é caro, né não? Vai lá pegar, vai. Salve todos os pescadores do Maranhão e do Brasil que estão ligados aqui no Zé Cirilo. Que coisa boa. Nós chegando aqui vestindo de pets, a moda masculina nota 10. Ah, mas antes tem o Portal Guará, tudo bem, ó. Você que assistiu o nosso programa em qualquer lugar do Brasil, do mundo, do Maranhão, você pega esse aplicativo aí, ó, portalguará.com. Liga para sua família, liga para alguém que está em qualquer lugar deste mundão de meu Deus e manda assistir ao vivo o nosso programa, Portal Guará.com, ao vivo agora, depois do Fazemos Qualquer Negócio, e amanhã a reprise 6 horas da manhã. Oh, coisa boa, né não? Duas edições por dia. 999-71-1249 é o nosso zapirilo para você mandar para esse telefone que está aqui no meu bolso qualquer reclamação, o que tiver acontecendo de ruim aí na sua propriedade, na sua casa, na sua rua. Como é que está a coisa no interior do estado aí, que quando você chega ligadinho conosco? Mande o seu vídeo. Olha, aqui já tem um cidadão, vários, são 4, me lembrando para mim não esquecer de falar que algumas das transversais que dão acesso à lagoa, 2 já estão interditadas. 2 transversais. Uma delas foi uma que eu mostrei aqui, não sei se você exibidor ainda tem essa imagem, deve estar. Hoje, essa rua que eu mostrava aqui está interditada. Colocaram pau, pedaço de pneu, tudo, geladeira velha, está tudo lá. Essa e a outra paralela. 2 transversais que dão acesso à lagoa. Já os moradores por si só já colocaram tudo quanto é bagulho lá para ninguém passar. Tá vendo? Eu sabia que ia acontecer isso aí. Eu sei que está numa pandemia, que as autoridades estão vacinando, mas não podemos deixar as transversais desse jeito, que é o direito de ir e vir das pessoas. 2 transversais. E a lagoa também precisa ser revitalizada, que eu tenho certeza que, segundo o projeto aí do senador Roberto Rocha, vai ser revitalizada. É uma área nobre de São Luís do Maranhão, mas as pessoas precisam trafegar, viu? Precisam trafegar. 2 já estão interditadas e as demais não tem pingo de asfalto, tudo jogado fora. Presta bem atenção no que eu estou falando, tá bom? Agora mostra de perto, pode mostrar de perto, a loja masculina nota 10, lá no Shopping Monumental, muitos anos com o Zé Cirilo, fazendo a festa, né? Minha amiga Lúcia, meu amigo Austin, tem de petos aí na cidade de Imperatriz, era uma coisa boa. Mostra de novo aí o Portal Guará, para que as pessoas possam utilizar esse aplicativo da TV dos Pássaros Vermelhos, a TV da Record News, e assistir o nosso programa, portalguará.com. Este aplicativo aí é o aplicativo que você assiste o maior programa em qualquer lugar do mundo. Portalguará.com. Muito fácil, né, não? Só chegar e clicar no Google assim, ó, portalguará.com. Não tem como não ver os programas ao vivo, né, não? Vamos lá. Vamos ver o que tem de novidade. Polícia do Maranhão promoveu 327 praças, dentre eles 10 mulheres aos cargos de subtenentes. Olha que coisa boa, né? Olha, e as promoções dos policiais são hoje algo natural e rotineiro na segurança pública do estado. Algo que era impensável em outros tempos. O secretário de Segurança Pública, Jefferson Portela, disse que hoje percebemos essas promoções com mais frequência. As promoções alcançaram os policiais da capital e dos municípios maranhenses. Claro,
Tem que dar César o que é de César, homens e mulheres. As mulheres também estão participando mais ativamente da segurança pública, e mulher que sabe pegar num fuzil e matar um vagabundo, um ladrão, sabia? Ora, você não sabe. Essa mulher tem ideia de que bandido bom é bandido morto. Essas mulheres aí, não tem nenhuma dúvida. Olha, hoje era mais ou menos 4 horas da manhã, ali na Avenida dos Holandeses, aquele trio elétrico e as matracas. Rapaz, o que tinha de carro nessa festa do Boi da Maioba, com trio elétrico saindo da Litorânea, passando pela Holandesa, seguindo cidade afora aí, Coama, Coab, coisa linda. Só não, infelizmente, não puderam parar na Praça de São Pedro, porque a Praça de São Pedro está em obra, né? Não? No Largo de São Pedro, na Madre Deus, que é o Santuário da Alegria. Mas o Boi da Maioba saiu pelas ruas da cidade fazendo a festa logo ao amanhecer da Feca de São Pedro, tá? Que coisa linda, foi muito bonita essa passeata. Vamos lá. Maranhão ingressa com ação para garantir isenção de taxa de inscrição no Enem e estudantes egressos da rede pública. Olha, para garantir a isenção da taxa de inscrição a todos os estudantes egressos da rede pública, o Exame Nacional de Ensino Médio, sobretudo aqueles que faltaram às provas da edição anterior ao exame, o governo do estado ingressará com uma ação judicial contra o governo federal, para que todos os estudantes ausentes tenham acesso ao benefício, em virtude do contexto pandêmico vivenciado no país. Ah! Mas será que precisa entrar na justiça? Isso não é melhor sentar na mesa para conversar? Não é não? Hein, reitor Natalino Salgado, não é melhor fazer assim? É melhor sentar. Vamos na paz primeiro. Como eu digo assim, vamos no amor. Vamos no amor, no beijo na boca, no tapinha nas costas, no cheirinho no pé do ouvido. Se não for, aí tem que ir para a porrada. Aí tem que fazer. Mas primeiro vamos pegar os argumentos e os procedimentos legais de homens civilizados, tá? Isso aí que nós devemos fazer inicialmente, tá? Vamos lá. Olha aqui, ó, os destaques da política. Dia 30 de junho encerra o prazo para aplicação de contas de partidos políticos referente às últimas eleições. Presta bem atenção aqui, ó. A apresentação das contas à Justiça Eleitoral dá início ao processo judicial de prestação de contas partidárias. Eduardo Gomes foi lá, voou nas asas dos pássaros vermelhos e conta para você essa história toda. Vai lá, Dudu. Os partidos devem prestar contas até a próxima quarta-feira através do sistema de prestação de contas anual, que é disponibilizado pela Justiça Eleitoral. As direções partidárias devem encaminhar toda a documentação necessária, como nota fiscal, contratos e outros comprovantes que informem os gastos partidários nos últimos meses. A prestação de contas é exatamente aquilo que é recebido por cada partido político ou seus diretórios, advindo se do estadual ou do federal. Por exemplo, nós temos até o dia 30 de junho, a próxima quarta-feira, para ser entregue. Aquele que não fizer, ele vai fazer ou depois, pagando multas e correndo até, se for o caso, de ter a sua cota partidária suspensa pelo Tribunal Regional Eleitoral. A OAB proibiu que as doações advocatícias sejam feitas aos partidos e que os profissionais sejam contratados formalmente. Assim também como acontece com o contador. Os partidos também precisam prestar contas sobre os gastos feitos na internet e principalmente nas redes sociais. Após o fim do prazo, as contas partidárias vão ser julgadas pela Justiça Eleitoral e poderão ser aprovadas ou não. Todo e qualquer pagamento ele tem que ser feito mediante nota fiscal ou com comprovante. No caso dos advogados, eles davam exatamente o recibo com a nota fiscal dos seus honorários que eles trabalhavam. Porque amanhã, quando a prestação de contas, se houver alguma coisa, isso é como que nem você quando faz imposto de renda. Faz o batimento. Você diz que pagou, que tem aquela prestação de conta. Aqui nós temos através da nossa COSIM, que é a coordenação que faz exatamente esse levantamento, junto à de prestação de contas. Se lá constata que o senhor, por exemplo, fez indevidamente, o senhor é glosado, o senhor pode ter suas contas ou aprovadas com ressalva ou sem ressalvas. Você está vendo aí, ó? Eu estou vendo aqui, presta bem atenção aqui, ó. Feriado de São Pedro com comércio liberado para funcionar. Deixa eu ver aqui, ó. O deputado diz que até o presidente da CPI da pandemia, o senador Omar Aziz, deveria ser indiciado por desvio de saúde da pandemia. Olha, desvio de saúde do Amazonas, ele é pai lá do governador.
Olha, o negócio está esquentando. Vamos ver onde vai parar isso aqui. Vamos ver onde vai parar. Eita, Jesus do céu. O nosso centro elétrico com muita luz para você. Lâmpada LED, 90% de economia. Na situação que nós estamos aí com o aumento da energia, por causa da escassez de chuva, é bom você adquirir a sua lâmpada LED lá no Centro LED. São três lojas. Veja aí, vamos lá. Preparados para um mundo novo? Tamo junto! O Centro Elétrico tem sempre a melhor solução quando o assunto é tradição e inovação. Criamos novas formas de levar nossos produtos até você. Você compra e recebe em casa. E agora, as lojas Coama e Guajajaras funcionam de domingo a domingo. São mais de 30 mil itens em nossas lojas e ofertas em todas as seções. O mundo mudou e o Centro Elétrico está sempre mudando por você. Tradição e inovação? Tamo junto! Centro Elétrico, sempre a melhor solução. Presentes Casas Vidal, uma história linda construída pelo meu amigo Edilson Vidal, onde você chega, adentra, vê tudo de lindo e maravilhoso que você, os seus olhos ficam felizes, não? Cada Vidal tem que ter os olhos felizes. Quer ver? Veja aí, vamos lá. Na hora de fazer seus deliciosos pratos, escolha a linha de panelas inox Tramontina das Casas Vidal. Com toda a durabilidade, praticidade e beleza na sua mesa, proporcionando um cozimento rápido e deixando os alimentos aquecidos por mais tempo. As panelas de pressão são práticas, bonitas e contam com 5 dispositivos de segurança. Venha logo aproveitar as nossas ofertas e ainda parcelamos em todos os cartões. Casas Vidal, sempre com novidades para você. Centro, Vinhais, Coab, Shoppings Tropical e Monumental. Olha aqui, ó. Ex-prefeito de Buriti Bravo e mais 6 acionados por irregularidade em licitação. Pai, todo dia tem isso aqui, né? Ao analisar o procedimento licitatório na contratação de empresa para a prestação de serviço de assessoria técnica na elaboração de projeto de captação de recursos para atender às necessidades do município, o valor estimado de R$ 169 mil, R$ 170. A assessoria técnica da Procuradoria-Geral da Justiça apontou uma série de irregularidades. A primeira delas é que não foi demonstrado que a administração pública não tinha em seus quadros servidores com capacidade para executar o objeto da licitação. Entra prefeito, sai prefeito, agora são o ex-prefeito e mais 6 são acionados. Meu amigo, eu vou te contar, só Deus nessa causa, mas eu acho que não tem mais nem cadeia para botar esse povo. Primeiramente que eles sempre conseguem um habeas corpus de A, B ou C, vocês sabem, tem que estar entendendo o que eu estou falando, né? E vamos tocar para frente, que Deus é maior, vamos lá. Arraial da Socioeducação é realizado nos Centros Socioeducativos da FUNC. Os Centros Socioeducativos da Fundação da Criança e do Adolescente do Maranhão, localizado na Grande Ilha, Imperatriz de Timon, realizaram programação festivas ao longo desta semana para resgatar a origem dos festejos juninos e trabalhar a cultura popular maranhense com os sócios educandos. Muito legal, a tradição não pode morrer. Esses eventos são feitos nos locais onde, na verdade, as crianças, os adolescentes vestem aí as suas fantasias de caipira, brinca de bumba-boi, de quadrilha, come aquele mingau de milho, aquele peixe, aquela pescadinha frita com arroz de cuchada, não, aquela torta de camarão. Isso não podemos deixar essa tradição morrer, se Deus quiser. Vamos lá. Aposentados do INSS vão ter direito ao 14º salário em 2021. Eu falei ontem isso aqui e disse que ia comentar isso hoje. Vamos lá. A partir do decreto 10.695, o INSS autorizou a antecipação do 13º salário aos aposentados e pensionistas. Assim como de costume, o abono natalino foi dividido em 2 parcelas. Normalmente o Instituto paga a primeira parcela em agosto e a segunda parcela em novembro. Este ano, no entanto, devido à pandemia do novo coronavírus, a primeira parcela foi liberada em demais e a segunda parcela começou a ser disponibilizada agora em junho. No tocante ao 14º salário, ainda está em discussão. Ficou com água na boca, né? Mas não é assim. Olha, a repórter da Globo, que história é essa aqui, rapaz? Aparece na Record dançando após captura de Lázaro. História é essa? Que doideira é essa?
Após a confirmação da captura de Lázaro Barbosa, a repórter Giovana Dourado, da TV Globo, foi flagrada ao fundo de uma transmissão ao vivo da Record, fazendo uma dancinha. O flagra não passou despercebido e foi assunto das redes sociais. Cadê a dancinha? Aqui tem a foto, ó. Foto, repórter. Deixa eu ver, cadê? Deixa eu ver. Ah, tá ali ela dançando ali. Ah, que tem, rapaz? Que a mulher não pode dançar? Ah, isso aí não tem nada a ver. Não, isso aí nada a ver uma coisa com a outra. Tá aí a TV Record e o câmera foi lá e o câmera pegou ela dançando, ó. Mas não veio com nada demais. Tá na época de dançar mesmo, amigo. Quem não dança seus, quem dança seus males espanta. Isso aí não tem nada a ver. Ótica Diniz, são quatro franquias. Uma em São José do Ribamar, outra no Pátio Norte, outra no Parque Vitória e outra lá no Maiobão, né, Marquinho? Mudar de óculos é uma coisa importante nessa sala para você enxergar bem. Quer ver? Veja aí, vamos lá. Tá precisando trocar seus óculos? Então vem pro aniversário de 30 anos das Óticas Diniz. Toda loja com até 70% de desconto na compra dos seus óculos. Estoure o balão e ganhe brindes incríveis. Óticas Diniz, há 30 anos no bairro, na cidade, em todo o país. Ora, em São Luís, a Praça Mestre Antônio Vieira recebe últimos detalhes e ajustes para a inauguração. Olha aí, ó. A Praça do Mestre Antônio Vieira, grande Antônio Vieira. Olha como tá linda a praça, olha aí, ó. Localizada no bairro do Monte Castelo, foi construída onde antes havia um terreno abandonado. E por anos era usado como depósito de lixo. Do lixo veio o luxo. Olha aí, ó, que legal, né? Agora a área de 3.743 metros quadrados recebeu uma praça moderna com mobiliário urbano, caramanchon de lazer, com jogo de tabuleiro, academia de saúde, playground, sistema de iluminação em LED, ponto de acesso à internet, paisagismo com gramas e plantas ornamentais. Olha aí, ó. Todos nós sabemos que foi o mestre Antônio Vieira, né? Um grande mestre da nossa música que foi embora, mas deixou um legado fantástico. Ficou linda a praça dele aí, olha aí, viu? É isso aí que eu te digo, quando o poder público quer fazer, ele faz. E sem dúvida nenhuma, eu acho que a nossa cultura está sendo muito bem reverenciada, viu? Tudo bem reverenciado. Justiça seja feita, tá? A única coisa, como diz aqui o nosso Ribamar Galvão, é que já estão acontecendo os acidentes nas academias ao ar livre. Inauguraram praças, continuam inaugurando, montando as academias, mas tem que colocar a prefeitura. Tem que colocar um cidadão lá que conheça o mínimo de ginástica para não deixar as crianças ou as pessoas idosas besterem naqueles ferros que eles podem ficar com problema na coluna, podem levar uma queda. O Ribamar Galvão tem dito muito isso aqui. Tem que ter um orientador. No mínimo tem que ter um orientador profissional lá. No mínimo, não podemos deixar que aqueles equipamentos que ficam lá ao bel prazer do tempo, seja usado por pessoas que não sabem como usá-los. Prestem bem atenção, isso é um perigo para as crianças principalmente, viu? Está na hora das autoridades acordarem para esse fato. Presta atenção aí, vamos lá. Criminoso invade apartamento em São Luís, amarra o proprietário e rouba 26 mil. Aonde foi isso, rapaz? Que é isso aí? Ah, não, isso é o carro da polícia. Dois criminosos armados com uma arma de fogo invadiram um apartamento localizado na Ponta da Areia e roubaram 26 mil reais do proprietário após amarrá-lo. De acordo com a polícia, a dupla chegou ao prédio e informou na portaria que queria consertar o ar-condicionado do apartamento. Após ter a entrada liberada, bateram a porta e, rapaz, eu vou te contar esse porteiro, hein? Olha, eu não sei se os síndicos ou as síndicas orientam os porteiros. Olha, o cara para assaltar em São Paulo, no Maranhão, em qualquer lugar, ele se veste de medidor de luz da Semar, com a camisa, a roupa da Semar. Ele se veste de, vamos dizer assim, de bombeiro, com uma fardinha, diz que vai olhar lá como que estão os extintores e fazer uma fiscalização. Todo tipo. Os caras se vestem até de roupa da entrega de correio de telégrafo. Seus porteiros, preste atenção, rapaz. Pega o interfone e liga pro proprietário. Se o proprietário não atender, não libera, rapaz. Como é que o proprietário não atende e vai liberar um cara que foi chamado para consertar um ar-condicionado? Que história é essa aí?
Olha, eu não quero falar nada, mas esse negócio de ficar concomunado algumas pessoas com outras, é só o que existe, tá? E tem muitos porteiros que, na verdade, deixam até os locais onde eles estão para tratar de outros assuntos nos arredores do prédio. Não pode fazer isso. Não pode. Função de porteiro é dentro da cabine dele. Lá tem banheiro, tem tudo lá que ele tem de... Não pode sair e arredar o pé dali. E os síndicos têm que continuar autorizando e lembrando eles que não pode mandar ninguém. É o entregador de pizza. O cara chega lá com uma roupa da Pizza Hut, sei lá, qualquer pizza, com entregador de pizza numa moto, rouba a bolsa lá do cara, aí o porteiro olha, não, ele está acostumado a vir com essa roupa aqui, tenham cuidado com isso, viu? Tenham cuidado aí, vamos lá. Por isso que eu vou mostrar para você que está precisando de um empréstimo, você que está precisando assim, Zé Cirilo, eu estou precisando de 5 mil, de 10 mil, de 15, de 20, de 30, de 40, até de 50 mil reais para me dar continuidade ao meu empreendimento, cara. E eu quero montar, eu tenho uma vontade de fazer com que esse projeto aconteça. Sabe o que você faz? Você vai lá no CEAP, procura os técnicos do CEAP, as pessoas que vão fazer uma entrevista com você para saber o que você quer, como você vai buscar esse dinheiro. E eles vão lhe orientar como você aplicar e você vai se dar muito bem na vida. Quer ver? Confira aí, vamos lá. Precisa de crédito para melhorar o seu negócio, aumentar o estoque e crescer o número de vendas? Se a resposta for sim, a gente tem algo para te dizer. Crédito Fácil é Crédito CEAP. Com os microcréditos para capital de giro e para microempreendedores individuais, você pode ter créditos de até 50 mil reais para investir no seu negócio. Com menos burocracia, com mais facilidades e com as menores taxas do mercado. Para saber mais, ligue 0800 885 0135 e agende uma visita. Já sabe, né? Crédito Fácil é Crédito CEAP. 2107-3027, tem o WhatsApp, 2107-3027. Todo mundo já sabe, né? Não, doutora Cláudia Cisneiro? Feliz São Pedro em São Paulo, a Daiane também, feliz São Pedro, Daiane. Olha, Maranhão Rally abre inscrições para a segunda etapa do campeonato de regularidade. Preste bem atenção aqui, ó. Olha, para quem curte velocidade, em meio à trilha do nosso estado, um bom programa é participar da segunda etapa do Campeonato Maranhense de Rally de Regularidade. A competição conta com categorias para iniciativas e profissionais. A prova está prevista para acontecer no dia 24 de julho. Podem ser feitas pelo site. Olha o site aqui, ó, www.maranhãorally.com.br. Olha, eu vou te contar o seguinte. Há muitos e muitos anos, tem muitos anos, acho que tem uns 25 anos, sei lá, ou 30, eu enfrentei um pequeno rally desse nas dunas de Santo Amaro para nunca mais na minha vida. Cidadão pegou lá a caminhonete Hilux, não sei o que, pegou a duna. Na hora que ele passou da duna, o carro deslizou e lá vem a areia mudar a duna, mudando de lugar. Porque a duna muda de lugar, as dunas, sabia? Duna é como nuvem. Tu olha pro local, pro céu, quando tu baixar a cabeça lá de novo, ela tá de outro lugar. As dunas mudam. Que vocês façam rali com a paz de Deus. Tô fora. Ave Maria, deixa eu ver aqui. Prefeitura de Ribamar abre processo seletivo com 342 vagas para educação. Olha aí, rapaz. A Prefeitura de São José de Ribamar anunciou a realização do processo seletivo para docente nas áreas da educação infantil e do ensino fundamental. Ao todo serão preenchidos 342 vagas, além da formação de cadastro reserva. Para participar, os candidatos, tem uma foto aí, devem comprovar a escolaridade exigida para a função desejada e ter a idade mínima de 18 anos. A carga horária é de 20 horas e a remuneração de R$ 2.992, R$ 3.000, está aí, ó. Bom, olha aí, olha, gostei aí da prefeitura com esse... com essa abertura desse processo seletivo, 342 vagas para educação. Parabéns aí ao prefeito Júlio Matos, né? Que coisa bacana, né? Olha, sempre digo e continuarei dizendo que Dona Ana, Dr. Mauro de Alencar Fecuri, que criaram o nosso selo espalhado por esse Brasil afora, continua fazendo suas ações sociais de maneira belíssima. E não foi à toa que o Campo do Renascença foi aberto para se tornar mais do que um arraial da vacinação. É um campus universitário inteirinho para salvar vidas. Veja aí, vamos lá. Nossa palavra de ordem
é vencer a Covid. Por isso, seguimos avançando e agora dando mais apoio à vacinação na grande maioria dos postos de São Luís. Com muita alegria e esperança, inauguramos um mais novo e moderno drive-thru de vacinação no estacionamento do campus Renascença da Universidade Selma. Idealizado em uma área de aproximadamente 4 mil metros quadrados, localizada em uma região totalmente estratégica e surgindo como mais um novo ponto de vacinação bem estruturado, pronto para servir na proteção dos ludobicenses. O drive-thru Universidade Selma está pronto para vacinar a nossa população. Graças a Deus, as mortes estão diminuindo em São Luís do Maranhão, né? E os leitos também já estão ficando desocupados. Nós estamos ganhando espaço disso aqui, né? São Luís está na crista da onda internacional, né? Que é isso aí, o negócio é mais vacina. Se for da Janssen, melhor ainda, né? Porque é uma dose só. Aí fica melhor. Agora, melhor estão as pessoas que acreditaram nos cursos profissionalizantes do Selma. Esses, aliás, do SENAC, desculpem. Os cursos do SENAC, órgão dirigido pelo meu querido diretor regional, doutor Ayrton Batista Lopes, propiciaram já e continuam propiciando a qualificação de uma mão de obra apta para o mercado de trabalho. A palavra mágica, conhecimento. Tem um VT que ele fala sobre a palavra conhecimento, né, centro exibidor? Conhecimento. Pessoa que tem conhecimento, ele vai longe, ele pega o conhecimento, joga no cérebro, raciocina e coloca na prática. Quer ver? Veja aí como que ele fala aí. Vamos. Sabemos que o mundo mudou, as relações mudaram, a educação mudou. Tivemos que dar um passo atrás para dar muitos adiante, mas o nosso entendimento sobre qualificar pessoas para o mundo do trabalho continua o mesmo. Pois entendemos que somente por meio da educação as portas de um futuro de esperança estarão abertas. Por trás de tudo o que passamos, existe o sentimento de ir em frente, não medindo esforços para ajudar homens e mulheres que buscam novos horizontes, cada um com o seu mundo, com a sua realidade, contudo, com um objetivo comum: estudar, se qualificar, transformar a sua vida. Nós sempre estaremos aqui para vocês. As nossas equipes continuam dando o seu melhor para atender você e juntos ajudá-lo a construir os seus sonhos. Ontem e hoje e sempre, com respeito e compromisso, continuaremos a levar o que há de melhor: o conhecimento. SENAC, educação que transforma. Nosso querido amigo doutor Ayrton Batista, às quintas-feiras, sempre participa da confraria do meu amigo José Walter Maciel, no almoço realizado lá no Rio Poti, sob o comando do meu amigo Armando Ferreira. Muitas pessoas bacanas, amigos de tantas décadas, pessoas maravilhosas, estão sempre presentes nesse almoço para colocar os papos em dia, né, não? Discutir as coisas lindas da nossa querida São Luís do Maranhão. Olha, veja aqui, ó, o Eduardo, nosso querido Eduardo Gomes, esse é o repórter que vai a campo e traz coisas bonitas. Quer ver? Veja aí, ó. Mais um ano sem São João, uma aglomeração de todos nós que estamos sentindo falta, né, Eduardo? Mas será que a pandemia do coronavírus pode quebrar a vez de toda essa tradição? Eduardo foi provar que a população foi a campo, participou em alguns locais, e ele foi saber o que, que a população está achando disso. Vamos saber o que, que a população está achando? Joga no ar, cola os comerciais que eu volto já. Vamos lá. Eu vou guarnecer meu batalhão de novo. Não tem como olhar essas imagens e não sentir saudades das festas juninas, né? As comidas típicas, brincadeiras e os arraiais fazem parte da nossa tradição. Quem vive da cultura, então, sente ainda mais saudades do São João e não vê a hora de voltar a se apresentar. A Klausne e o Rodrigo abrilhantam os arraiais com a dança portuguesa, a arte e a beleza de Portugal. E por conta da pandemia de coronavírus, eles precisaram se adequar e entrar no mundo virtual.
a gente está fazendo mais participações virtuais, né? Então, para isso, a gente teve que também se preparar com coreografias, tivemos que seguir todos os protocolos sanitários, e aí junto com nossa equipe, com nossos bailarinos, né, a gente teve que formar um pequeno grupo, reduzir o nosso grupo. E não foi só o grupo Arte e Beleza de Portugal que teve que se reinventar, não. O Boi Brilho da Ilha também realizou lives, mas a preocupação deles é que os grupos fiquem prejudicados ainda mais financeiramente, mesmo com os auxílios e recursos para a cultura. A Lei Aldeblanc, ela nos ajudou, mas da mesma forma os grupos tiveram custos para fazer. Você sabe que o custo de uma live não é fácil. Então o dinheiro que tinha, que não foi fomento, né, para fazer live, se gastou com live, e o que é mais importante, que é o capital de giro, que o São João 2019 a gente já estava pronto para fazer. Então, se perdeu o investimento que se fez no São João. Mas será que a pandemia de coronavírus pode quebrar de vez toda essa tradição? Segundo esta pesquisadora, essa possibilidade é praticamente impossível de acontecer, já que as manifestações juninas ecoam os anseios de uma comunidade. Festa é manifestação, festa é celebração, festa é ritual, né? Festa é repetição de um evento, tudo isso é festa. Ora, quando você tem uma situação como a pandemia, essa ideia da festa, ela é suspensa para dar ideia ou para dar espaço a novas formas de convivência comunitária. Então, nesse momento, o que a gente tem com a pandemia é um silenciamento da ideia da celebração, da ideia do evento, da ideia da manifestação para outras formas de diálogos comunitários. Nós temos, graças a Deus, uma cultura que ela é bastante folclórica. Quando eu falo aqui em folclórica, eu falo em memória. Nós temos uma memória muito forte, muito viva. Enquanto essa memória estiver viva, a tradição está mantida. A tradição não se perdeu por conta da pandemia, pelo contrário. Eu tenho a viva impressão, e é uma viva mesmo, é uma certeza, de que essas manifestações vão voltar com muito mais força e vigor. Por quê? Porque a pandemia, ela trouxe uma coisa que é forte, que é a saudade. Você sente a falta da manifestação, você sente saudade. Quando a gente sente saudade e reencontra a pessoa, a manifestação, a expressão, isso vem com muito mais força e vigor. Esse aqui era um dos pontos mais movimentados durante esse período junino nos últimos anos, a Rua Portugal, que em toda a sua extensão ficava totalmente decorada com as bandeirinhas do São João. Só que pelo segundo ano consecutivo, esse clima junino não vai ser visto por aqui. E deixa muita saudade em quem tem a esperança de que em breve tudo volte ao normal. Dá saudade, porque eu gosto das manifestações, né? Então, Boi da Maior, a gente está acostumado com ensaio, todo ano está acompanhando. As festas no geral, né, o que tem, que aqui é muito característico. E o São João, ele traz das públicas, das turistas, fomenta a economia, o comércio, e a gente que é ambulante que depende disso, né? Felizmente, mas esperamos que agora com essa campanha de vacinação que o prefeito e o governador estão fazendo, que a partir do ano que vem a gente possa ter o Carnaval e o São João. Mas é um pouco difícil pra gente, né? Porque era muito bom o São João, né? Essa época, junina, bandeiras, brincadeiras, aquelas coisas, entendeu? Muito eminente para cada um de nós, né? Mas aí foi uma coisa que aconteceu e a gente não pode prever, né? Seu nome completo é a profissão? Eu sou Sérgio Gerais, concessionária de veículos. Seu nome e sobrenome? Eli Marques Melo. Pois é, não tem como negar. O São João do Maranhão tá fazendo muita falta. Estamos de volta. Olha, estou recebendo aqui uma notícia nesse exato momento, a notícia triste, sobre o falecimento, ainda há pouco, do nosso querido Cláudio Alemão, Cláudio Vaz dos Santos, né? Cláudio Vaz dos Santos, ele morreu nesta tarde de terça-feira em São Luís, aos 85 anos. Era conhecido como Cláudio Alemão. Há alguns anos, Cláudio Vaz vem enfrentando problemas de saúde. Na década de 50 para 60, veja aí, ó. Cláudio Alemão foi atleta de basquetebol, voleibol, futebol de campo, de salão, atletismo e natação. Pertenceu à famosa geração dos 53 do esporte maranhense.
nas décadas de 50 a 60, faziam parte desse grupo. José Reinaldo Tavares, Ali Maluf, Mauro Fecuri, Raul Guterres, Janjão Vaz do Santo, Coronel Bebeto Barateiro da Costa. Por iniciativa de Mauro Fecuri, esses atletas ainda hoje se reúnem no mês de dezembro para o Jogo dos Amigos, para relembrar o passado de atletas disputando várias modalidades junto com os jovens das gerações que o precederam. Em 1971, Cláudio Vaz participou da criação de Escolinha de Judô e com esse trabalho foi criado o primeiro Festival Esportivo da Juventude, já com ele no governo. O colégio São Luís foi o primeiro campeão do FED. Foi a época em que o professor Dimas começou a atuar e trabalhar com Cláudio Vaz. Em 72, foi nomeado diretor do Departamento de Educação Física, acumulando no Costa Rodrigues, levando... tudo para lá. Cláudio era coordenador, diretor de Departamento de Educação Física do Estado, presidente do Conselho Regional de Desporto, ligado à CND, presidente pelo Brigadeiro Jerônimo Costa. Com esse movimento, o Maranhão pôde participar do GEB de 72. Cláudio Vaz foi professor. Cláudio Vaz e professor Dimas organizaram as equipes de handebol e ginástica olímpica. Coronel Alves organizou o de basquete, voleibol, Graça Riley, e vieram então os jogos escolares. Cláudio Vaz também trouxe uma grande atração ao Maranhão, os Globetrotters, maior evento internacional de esporte que já houve no estado, junto com o Zé Alberto Morazego, então presidente da Associação Maranhense de Basquete. A apresentação aconteceu no estádio Joãozinho Santo, onde foi improvisada uma quadra de basquete. Em 73, Cláudio Alemão realizou o primeiro GEMES, depois conseguiu formar uma equipe de professores excelente para ir ao GEBS. Em um ano, o Maranhão evoluiu demais em todas as modalidades. No GEBS foi formada uma delegação de 225 atletas e com os dirigentes somavam 250 pessoas. Com total apoio dos governos federal e estadual, o Maranhão viajou a Brasília em dois aviões fretados. Veja bem aqui, ó. Em 80, Cláudio Vaz trabalhou na Fundação Municipal de Esporte. Rapaz, a história do Cláudio é muito linda, muito bonita. E nós queremos mandar a toda a família, a Cláudia, a toda a família, os nossos queridos pêsames e as pessoas que faziam parte, fazem parte, uns já se foram, dos amigos do Dr. Mauro Fecuri, estão realmente sentindo e orando a Deus para que Cláudia Alemão fique lá ao ladinho do nosso Senhor Jesus Cristo, abençoado por São Pedro, né? Querido amigo Cláudio Alemão, Cláudio Vaz, uma história linda no desporto do Maranhão. Que Deus o tenha, Cláudio Alemão, em bom lugar. É isso aí. A vida é essa, né? Vai levando a um, tocando para frente. Vamos lá. Eu quero mostrar para vocês aqui o nosso RF. O nosso RF é o nosso pré-vestibular do nosso amigo Rafael Faleiro. Ali no SLZ, onde ele prepara a juventude para os vestibulares da área de saúde, principalmente medicina, né? Para você chegar lá numa boa e numa ótima, né? Não, vamos lá. CPI deve fazer encontro reservado com funcionários sob suposta propina na saúde. Que encontro reservado é esse? A CPI da pandemia deve votar requerimento de convocação tanto da servidora do Ministério da Saúde, Regina Célia Silva Oliveira, como do deputado federal Ricardo Barro, líder do governo na Câmara. Os dois foram citados pelos irmãos Miranda como envolvidos em suposta irregularidade na compra de dose de vacina da Covaxin. Isso aí não existe. Isso aí foi um breve que jogaram para tentar... Isso aí não existe, está provado que não existe, que isso é briga política. Isso aí pode botar debaixo do tapete, que esse lixo não vai sair debaixo do tapete. Vamos lá. Cadê o nosso Lebaron, rapaz? Vamos mostrar a suíte do... Não, a suíte nós já conhecemos. Mostra a suíte aí. Aí depois da suíte tu mostra como São Luís tem um motel de classe e elegância, onde tem a primeira praia de nudismo de um motel em todo o Brasil, se não for na América Latina, né, Paulo Coelho? Quem vem agora, mostra aí nossa praia de nudismo aí, olha.
Vamos mostrar, olha, você sabia que a nossa Internacional Marítima é uma empresa de mais de 30 anos no mercado, com uma equipe de aproximadamente 1.744 colaboradores e que possui como valores essenciais para o seu negócio a seriedade, a ética e a responsabilidade e confiabilidade. Essa é a história do Grupo Atlântica no Maranhão e no Brasil, tá? Sem dúvida alguma. Vamos lá. Olha, projetos sociais que estimulam e fomentam o crescimento cultural. Você vai ver agora uma reportagem de um projeto social que acontece em Tutóia. Aí na nossa querida Tutóia, onde nós chegamos ao vivo pelo canal 23.1, a nossa querida Tutóia, um pedacinho de Jericoacoara, né não? No Delta do Parnaíba. Vamos à reportagem, veja aí, vamos lá. São mais de 20 anos de história do boi brilho do Delta. A agremiação construiu sua história nos arraiais do Maranhão, mas agora dá contrapartida à sociedade através do projeto Prática Cultural para o Desenvolvimento Social. A ideia do projeto envolve cultura, educação e economia para os jovens e famílias de 7 municípios do Delta do Parnaíba: Barreirinhas, Santo Amaro, Tutóia, Primeira Cruz, Paulino Neves, Água Doce e Araioses. O projeto é de caráter social, somos uma instituição que busca esse social juntando a cultura, a educação e o profissionalismo para que a gente tenha um bom êxito em relação aos nossos jovens, que realmente precisam de uma atenção muito grande, porque nós não vimos só a questão de Bumba Boi, mas a questão social e sim que abrange a família, que busca para o nosso lar cultural. Importante destacar que o projeto é voltado para estudantes. São 60 jovens atendidos. Mas para isso, eles precisam demonstrar um bom desempenho na escola. Nos eixos de instrumentos de cordas, de violão, banjo, guitarra, na utilização da percussão onça e os demais tambores, e na prática da flauta doce e de outros instrumentos que elevam principalmente a sonoridade dessas crianças e trazem uma maior frequência escolar para cada uma delas. Quase todos os que estão à frente do projeto são da cidade de Tutóia. Vivem em São Luís, mas neste período voltam suas atenções e seu talento para a cidade. Entre os que estão lá na cidade natal, Vladeilson, que é artesão, ajuda a repassar a cultura artesanal para os jovens da cidade. Teve a honra de ser premiado pelo projeto Lei de Incentivo Federal, tá? Onde nós estamos trabalhando na Escolinha de Música e aqui no artesanato do boi, tá? Nas indumentárias que nós estamos aqui desenvolvendo para com os jovens, tá? Da comunidade de Tutóia. Para a felicidade ser completa, a proposta social do boi precisa ganhar mais segurança financeira. E isso nem precisa ser com dinheiro direto na conta da entidade. Surgir novos parceiros. Essa é a meta. Muitas famílias elas têm conseguido se autossustentar, né, durante esse período pandêmico, que é justamente a questão social e comunitária. E dá uma atividade, né, tanto para as mães, para os pais, porque gera em torno daquela comunidade. Vagas como costureira, aderecista, percussionistas. Foi uma coisa assim bem vantajosa para eles, e eles estão amando, estão só aguardando a gente voltar à sala de aula para que a gente volte novamente com o nosso projeto em prática. Cadê a nossa NSNet aí da nossa belíssima praia de Pariscoatira? Não é não, meu amigo Sandro? Não é não nisso? Olha aí, ó. Fibra óptica, 20 mega, 30 mega, 50 megas, 8838-1012, 981-2264. A internet boa, a internet que salva a sua vida, tá? Eu convido todos nós para saque, no dia de São Pedro, para sorrir. Vamos sorrir? Vamos sorrir, galera! Vamos sorrir, joga lá!
Opa! Tudo bem? Eita! E aí, certo. Beleza? Bota uma dose de pinga aí pra mim, por favor. Eita, dose de pinga, né? Isso. Tá certo. Bota o pau do índio, viu? O pau do... Eita! Bota aí, bem no capricho. Bom. Bem fermentado, viu, Major? Bem fermentado. Aí, ó. O telefone tá tocando aqui. Deixa eu ver quem tá ligando pra mim. Não. Alô? Oi? Alô? Isso. Quem é? Oi? Não, não, não. Ô Samuel, cadê? Bota a minha dose aí. Oxente. Tá bom, você tá mandando, né? Bota aí, bota no capricho, viu? No capricho. No pau do índio, esqueça não. Tá bom, rapaz, tá aí, ó. Tô tocando de novo. Não tá dando nada ligando pra mim. Alô? Alô? Oxi, alô? Não dando nada que tá ligando pra mim. Mais um ainda. Estão aqui assim na cena. Ô, Samuel. O que é? Bota a dose aí de cana? Rapaz. Eu já falei a você, bota do pau do índio. Eu tô botando do pau do índio, tá cabo antiga. No capricho, viu? Tá, quer mais capricho aqui, senhor? Rapaz, esse telefone tá tocando mais do que. Meu Deus do céu, né? Telefone pra tocar. É. Alô? Alô? Fala, rapaz. Ô, Samuel. O que é, rapaz? Esse copo tá furado, é? Rapaz. Bota a dose de pinga, seu homem. Vá. Isso é desculpa que tá bebendo muito. Bota de vez, bota esse. Eu vou trocar de copo aqui. Agora já falei a você. Bota o pau do índio. Viu? Vamos. Que abuso da viu? Alô? Ah, não vai atender não, né? Ah, vou desligar. Nossa, mané! Você tá com maricagem comigo, né? Ei, rapaz, deixa eu acelerar. Fazer comigo. Deixa com maricagem comigo. Coloca outra dose aí, viu? Ah. E coloca agora uma dose dupla. Rapaz, tu tem que dar bebendo como fosse água, tem que cuidar. Pau do índio, viu? Pau do índio. Rapaz, já. Dose dupla aí, tá bom? Quem tem que ter cuidado aqui é uma outra pessoa. Espera aí que eu vou fazer uma ligação. Alô? É da funerária? Prepara um cachorro aí. Eu vou mandar um pedido pra aí agora. Estava agora. Oxe, tá ficando doido, seu cara? Oxe, olha aqui, homem. Opa, seu Manel. É que tô bebendo a minha bebida, Samuel. Ah, tá bebendo sim. Você tá bebendo, né, rapaz? Eu não bebi nada. Bebeu não? Não. Bora, vai, dá o dinheiro e vai embora aqui, vai. Não, não vou pagar não. Eu não bebi. Não vai pagar não, Major. Não vai pagar não, né? Não, tá bom, eu pago. Tá bom, né? Tá bom, né? Quanto foi? Quanto deu? 100 conto. 100 conto, Samuel? Não, vou pagar 100 conto. Eu falar muito. Fique com a paz de Deus. Viva o dia de São Pedro, padroeiro dos pescadores. Outros São Pedros virão. Beijo no coração de todos. Fique com a belíssima apresentação do Boi de Morros. Atenção, Morro. Saudade de todos vocês aí do Rio Munim. Beijo no coração. Até amanhã. Tchau. Outra coisa, senhor.